news, Barb? No. He's been gone 2 days. I'm worried. You know what he's been like since? I'll find him. I hope you're right. Harley Quinn's preparing for some kind of siege. What's she planning? Find Batman and get the hell out of there, okay? Don't worry, Barb. It's me, remember? You sound just like him. Salve, Sonic. Eita porra, alguém apanhou o brabo do Capuz Vermelho. Não, esse é o Robin Vermelho. Caralho, que golpe bizonho foi esse, mano? Entendi, foi nada agora. Esse Robin aqui já vem no estilo. Esse Robin aqui já vem no estilo do Batman, fusaço. Aí é bom. É, esse daqui é o Robin vermelho. Deixa eu ver. Frente, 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 frente toda a vida. Aqui já é DLC, zerei o jogo ontem. Era pra ter começado a live hoje mais cedo, né? Mas meu tio tava aqui e demorou pra ir embora. Aquela ali é a Alerquina, né? Ih, rapaz. Essa porta está fechada. Eu não posso passar pela janela. Então o jeito é, tá, é subir aqui mesmo. Tá, então descobriu ver se tinha algum botão de zoom, alguma coisa para ver se realmente era a Alerquina. Pera aí. É, eu tenho zoom aqui, deixa eu ver se era. Opa, não precisava ter descido. É, realmente é a Alerquina, mas ela tá com uma roupa diferente. É, dá pra olhar aqui de cima também. É, né, que ela tá de luto, então vai ver, ela trocou o vermelhinho por preto. Quinn's got them. Negative. I'm gonna keep looking. Harley's telling the cops she's got some sort of plan for them. They'll be safe for now. Be careful. This will end okay. I promise. You think? He's not been the same since. He won't even talk about Talia or Joker. We'll help him once we find him. It's all we can do. Né, e além de tudo, Batman está traumatizado com a. Mano, não é questão de estar bravo, cara. É que eu sou assim, tá ligado? Eu trato bem quem me trata bem. A partir do momento que você começa a querer me usar, eu não vou te tratar com respeito, tá ligado? Simples. Caralho, esse robô aqui tá meio diferenciado, hein? Tinha alguma dessas portas abre? Acho que não também. Tá, vamos ver aqui. Tá, pelo jeito eu preciso mesmo mexer nesse rádio. Não. Nossa. O bagulho tava aqui na cara. Pior que você faz, mano. Você é o tipo. Mano, na moral, cara, sem tentar ser arrogante, mas você é o
pior tipo de pessoa que faz. Que você faz e não percebe o que faz. Esse é o foda. Aquela parede ali quebra e essa daqui tá trancada. Ué, o que, que é isso daqui? Escudo antibala? Ih, olha lá, apelão. Shuriken? É, o dele é bem diferenciado mesmo. Opa! Use o impulsor de chute do Robin. Impulsor de chute, que é isso? As ideias! O Batman não tem isso. O Batman tem um gancho lá. Ih, carai! Não, pô! Batman's little helper come to save the day. What's up? Miss him? What are you gonna do? Robin, he's here. E já era, dormiu geral. Tem um cara armado ali. Que é isso daqui? Granada adesiva. Salve, Pedro. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Ih, caralho. Como é que eu uso daqui? Olha só. Não, não seria isso. Ah, será que usar o colete à prova de bala para passar de ar quente vão dar certo? Para com isso, Pedro. É, dá certo. Ih, rapaz. É muito mais fácil com esse Robin vermelho aqui. Você soldou essa porta, hein, amigão? This door's sealed. Need to find a different route. É, pelo menos já desmaiei esses caras na porrada aqui.
Bom, provavelmente aquela porta lá na frente tá trancada, né? Quer dizer, não tá trancado, trancado, mas eu acho que o caminho é por aqui. Go on, pick it up. No way, man. That thing's dangerous. You saw what it did. What? What's the Robin doing here? Ué! Eu dei o golpe antes do cara falar que eu estava aqui, mano. Era pra ter pego, velho. Não, porcaria. Tô enxergando é nada. Okay. Sai daí, Zé Faquinha. Salve, Luiz, seja muito bem-vindo. Esse é o cinto do Batman? Tá nada, cara. Comecei quase agora. Tem nem 15 minutinhos ainda. Bens perdidos. Só que eu acho que essa DLC aqui é bem curtinha, cara. Opa! 2 dias antes. O que aconteceu 2 dias atrás? Ah, então quer dizer que isso daí é a morte do Coringa, né? Just keep the damn site covered. I don't want that mad woman getting out of there. Understand? Harley Quinn. How'd you guess? Her goons ambush my guys and drag them towards the steel. Não, isso daí não é a morte do Coringa, não. Tem uns dias já o Coringa morreu. Então. I'll handle it. You sure? You know she blames you, right? Could be a trap. Fall back and stop anyone else getting hurt. I'll handle the rest. Olha só, agora eu vou jogar com o Batman. Vamos falar com o Gordon. When this mess is cleared up, we need to talk about that other problem. Remember? Deixa eu ver como é que tá o Batman aqui. Deixa eu ver se o Batman tá boladão. É, o Batman tá boladão. Ah, até o momento tá tranquilo, cara. Até o momento tá bom. Vindo de um jogo da WB, cara, eu duvido que seja ruim. Engraçado é que o Batman anda mais rápido agachado do que em pé, mano. Isso nunca pra mim, isso pra mim nunca fez muito sentido. Olha lá a nova tag no braço deles, ó. Rip Joker. Tá, vamos fazer igual nós fizemos daquela vez antes de invadir. Pegar todos os capangas. É melhor pegar os que estão mais alto primeiro. Eu vejo Batman, Robin ou um dos outros dois cutters. Mandar muito. Tu é um merda, irmão. Tu não vai fazer nada. Olha lá, que eu disse, tu é um merda, irmão. Tu não vai fazer nada.
Só relaxe. Ih, caralho. Eu ia descer ali, ia pegar o cara que tá armado pelas costas, mas ia cair na frente do outro, ó. Eu acho que ele era uma matraca do Coringa, não era não? Tá, deixa eu ver quantos tem aqui embaixo. Putz, muito perto um do outro. É, esse spoiler você pode dar, mano. No resto eu vou começar a banir quem vem querer dar spoiler aqui, mano. Deu spoiler logo mute. Tá, vamos lá, vamos tentar. Ah, meu personagem é muito burro, mano. De vez que cair nas costas, ele cai na frente. Ai, caramba. Primeiro eu pedi pra bater, não bateu. Depois eu pedi pra defender, também não defendeu. Ué, defende, seu porcaria. Quando manda você defender, seu merda.
Tá, um já foi. Acho que tá vindo reforço. É, mano, para de encher o saco, cara. Tem que interrogar você. Ah lá, enchendo o saco só porque eu não posso desmaiar ele na porrada. Boa noite. Ah, pelo menos é que ele foi educado. Deu um boa noite antes de desmaiar o cara, né? Next stop, Harley. Ué, os caras que eu tinha botado pra dormir ali acordaram de novo? Sacanagem, mano. Vou nem dar ideia. Não faz sentido eu conseguir o código e ainda tem que decifrar esconde-esconde. Esconderijo. Nossa, mas que senha, cara. Mas que senha difícil é essa? A senha do esconderijo era esconderijo. Deixa eu ver aqui. Você é um próximo B-Man. Joker Forever. Caralho, curti, mano. Deixa eu ver aqui. A boneca da Arlequina não fala. Não é aquelas bonecas que ficavam falando lá na campanha. Mas rapaz, essa Arlequina tá meio putinha. Eita caralho. Tomou. Já era. Recupera os escudos aí. Vamos ver pra onde nós vai. Nós veio dali, então nós vai descer, né? Cara, eu acho que esses... Eu acho, não tenho certeza. Que esses balão deve ser alguma conquista. Eu destruir todos os balão.
Ué, nós passamos por aqui com o Robin, não passamos? Deixa eu ver. Se eu entrar aqui. Ah, então não é pra gente entrar aqui. E nem aqui aposto. Deixa eu ver. Eu sabia, nem aqui. Aqui é pra fazer aquele batirangue cruzado. É, só que eu mirei pro lado errado, mas a ideia foi a certa. Cadmus? Sério isso? Caralho, vou falar nada, mano. Porque Cadmus foi onde que os caras clonou o Superman, ó. Caralho, barulho. A TVzinha tá com um barulhinho bem bizonho, viu? Pra falar no mínimo. Caralho, o tanto de capanga que tem aqui, velho. Tudo armado, tudo só esperando chegar. Tá, já vi que tem um buraco. Ô, oh, cara. Já vi que tem um... Sério isso? Ué, carai. Às vezes eu tento correr pra chegar nos lugares mais rápido, eu faço é me atrasar todo. Tudo errado isso. Bora aí, sobe. Don't cry, pig. You're still alive, aren't you? Now, don't get me wrong. I can't guarantee you stay that way. Look around. If I don't kill you, one of my friends up there will. Go on, take a look. You see those sniper rifles? Real. I hear they can target little tiny bits of you and blow them off one at a time. Oh, come on. It can't be a surprise. I mean, look. I'm one of the bad guys, right? And you're one of the good guys. We just don't get along. It's the way it is. Nothing we can do about it. So, no matter what I do to you, you know that eventually you're still tied up. And I'm still able to do it. Tadinho. Nem imagina que o Batman tá por perto. Tá falando, falando, falando. Tá nem percebendo que os lasers estão sumindo. Caralho, do nada brotou mais dois. Caramba, eu queria passar pra lá, mas não tem como passar. Se não seguir, tu vai morrer. Se seguir, tu vai morrer. É, não adiantou nada. Olha essa alerquina de luto, mano. Cara, eu quero um close. Show yourself, chicken. De onde você tirou essa frase, Luiz? What's it doing? Hurry up, idiot. Mano, eu quero um close dessa alerquina de luto, cara. Ela tá bem da hora, mano. Ah, é? Nem reparei, mano. Ah, tá. Agora nós chegamos na parte que nós achamos o bate-cinto, né?
Né, cinto de utilidades, né, Bat-cinto? É cinto de utilidades. Tim, what's going on? Have you found him? Kinda. What does that mean? Don't worry, I think I'm close. I'll let you know. Salve o Batman da Alerquina. Stopping you? Nothing, I guess. Then do it. March in that room. Tá, porra, do nada que é um corredor polonês, ó. Ai, cara, agora tem defendido duas vezes ali. Ué, ali eu defendi, ele ficou paradão. Ah, eu defendi, mano. Nossa, os batirangue do Robin Vermelho é uma merda. E é batirangue de fumaça ainda. Credo, mano. Ridículo. Ué, e meu escudo não volta, não? Eita, se o escudo não voltar, vai dar ruim, hein? É, e não tem nenhum upgrade. Ah lá, sabia, mano. Os balão tem coisa a ver sim, ó. 4 de 30. Mano, eu vou ter que lutar contra esse robô mais cedo ou mais tarde, não vou? Porque eles pegaram esse robô lá do... Eles pegaram esse robô lá do... Como é que fala? Lá daquela fábrica lá do Ra's al Ghul lá. Harley's built some kind of monument to the Joker and it's stopping me from getting to Batman. Looking at this place, she's crazier than we thought. Dead Batman. And try to work out how to save him. Olha que bagulho bizonho, mano. The security panel appears to control the statue. Batman will die in there if I don't find the key. I guess I should go find Harley Quinn and ask her for it. Tá, onde que eu tô? Porra, lá no cu do mundo. Sabe que estaleiro aqui, que tem estaleiro aqui. Essa Alerquina é muito burra, mano. Mano, na moral, essa Alerquina é muito burra, velho. Batbrain. The next Batman must die. Alguma coisa, o Batman tem que morrer. Cara, da hora esses grafites que os caras fizeram na parede, mano. The My Joker Returns Home Rap. Ele atirando de dentro do caixão. Caralho, mano, essa Alerquina é muito doida, mano. O que tem atrás dessa porta aqui? Found anything? Nah, it's just full of crap. Rest of this place. It's Robin. Tchau, dorme. E aí, nos... Ih, carai. Eu tô com escudo? Tô. Baixa, filhão. Já entendi os carinha falar.
É, já entendi a maldade desse lugar aqui. O escudo é só pra não. Só pra chegar perto mesmo. Ah, mano, esse lugar aqui tá ali é muito desfavorável pra mim. Cara, não solta a arma nem fudendo, mano. Solta essa arma, ô bunda mole. Vem pra porrada, irmão. Solta a arma, seu corno. Caralho, isso aqui é sacanagem, mano. Olha isso. Ai, bolinha. Caralho. E o pior é que eu apertando o bolinho, o personagem não dava o giro ali. Será que eu consigo pegar? O caso foi da hora, espero que doa. Tá, vamos lá. Aguarde, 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 aguarde. Aguarde. Cara, essa parte poderia ser mais rápida, mano. Na moral. Vou tentar novamente. Mano, olha essa Arlequina de luto, mano. Tá muito louca, velho. Isso é louco. E o pior, nem é ela que aparece na tela de load, né? Se fosse ela, beleza. Ah, já dormiu. Beleza. Tá, vem por aqui, vem aqui pra frente, tira esse bagulho. Eu nem vi, mano, mas meu escudo corporal voltou ou tô só com o escudo balístico ainda? Porque se o escudo corporal não for encher cada batalha que eu enfrentar, eu tô lascado de qualquer jeito. Olha lá, dorme. Pronto, agora eu consegui fazer... Agora eu consegui finalizar ele, agora é mais fácil, mano. Ah lá, agora o escudo corporal voltou. Até onde eu lembro é do Hitman. Que tem no Hitman 1, no finalzinho do game lá, que tem um cara que paga pra te matar, né? Aí você mata o assassino, aí você... Oh, só os bagulho bugadão. Aí você... É, aqui deve ser final já. Aí você... Como é que fala? Aí você arma sua morte, aí todo mundo fica aparecendo lá, aperte F para prestar condolência. Tá, pô, olha o enforcamento, doido, o próprio peso da pessoa enforca ela. Caralho. Tá, não caiu onde queria, mas vai servir. Caralho. Ah, não deu. Pensei que dava pra fazer igual o físico do Ascar lá. Bater, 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 espancar ele. Pelo jeito vai ter que ser em dois rounds. Bate um pouco. Ah, mas até que vai ser bem fácil esse bagulho aqui. Já que é só resgatar o Batman nessa DLC, né? Vai ser rápido. Ah, mas então.
Você se passa por morto, né? Que eu cheguei a jogar esse game. Você se passa por morto, aí fica aparecendo lá, preserve para prestar condolência. Aí tem uma hora que você se levanta do caixão lá, quando tem menos pessoa vendo, e começa a matar um monte de gente lá. É daí, eu acho que foi desse jogo que surgiu o MMF. Se foi de outro jogo, aí eu já não sei. Merda. Que massa dos dois jogos. Fizeram mesmo, cara, aqui, ó. É esse, né? O Retorno ao Arkham. Muito bom, mano, por sinal. Inclusive, o gráfico dele aqui tá melhor do que no PC, mano. Eu tenho no PC. Eita, cara. Desce não, doido. Olha lá a Lerquina pedindo pra apanhar de novo, ó. Ó. Olha ela pedindo pra apanhar de novo, ó. Toma. Eu não tô me aguentando, velho. Caralho, eu não tô me aguentando, cara. A Lerquina é muito burra, velho. Eu falei, irmão, tu vai embaçar na minha mesmo, cuzão? Sério mesmo que tu quer esse BO pra tua vida? Eita porra. Ah, agora o Robin. Agora o Robin usou a burrice suprema, cara. Ai, carai. Olha lá, já derrotei a Lerquina. Ah, não, eu faço sim, Jackson. É que eu faço vários jogos. Eu não tô focando em apenas um agora. Eu só foquei em um jogo só quando eu zerei o God of War e o The Last of Us.
dia de semana, segunda e terça. Agora vai ser Resident Evil 4. Já que eu já zerei o 2 e o 3 em live. É, quarta-feira, o Ghost Recon Wildlands. Quinta e sexta, Red Dead Redemption 2. E sábado e domingo, novamente, Batman. Mano, na moral, mano. Tá pra nascer alguém mais burro que essa Lerquina, cara. Ei, caralho, na hora que eu fui pegar tu, mano. Eles vão me ver? Não, não vão me ver. A menos que esse cara vire pra trás. Calma aí, irmão. Vem devagar, vem tranquilo. Vem ver seu amiguinho caído aqui, mano. Ele tá precisando de ajuda. Vem cá. Vem cá ajudar ele. Foi, tá com medinho? Mano, na moral, cara, fala sério, me larga. Really? No, it's mine. Let me go. Whatever you say. Nossa, tá igual um tender pendurado de cabeça pra baixo. Get me down, Bird Brain. Vai chorar. Vai, depois é bom trazer um Uncharted. É, mano, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5 Uncharted aqui, mano. É, infelizmente a aparição da Lerquina foi curta. Queria pegar um close da cara dela, porque esse traje da Lerquina de luto tá bem foda, mano. Mas infelizmente só vai dar a Lerquina pendurada mesmo. Tá, vamos ver pra onde eu tenho que ir. Mano, sinceramente, fácil demais, cara. Essa DLC. E muito curta, né? Isso porque eu não sabia o que eu tinha que fazer, eu ainda demorei um tempo. Imagina se eu soubesse tudo que tinha que fazer aqui. Bird Brain. Deixa eu ver essa porta aqui mesmo. Ih, cara, eu tô indo pro lado errado. Tá, deixa eu ver. Eu tenho que ir... Sei lá, tem que entrar em alguma porta sentido pra cá, né? Ué... Bom, eu acho que eu vou ter que dar uma volta aqui, né? Porque se essa porta tá trancada, então eu acho que eu vou ter que ir por lá, por lá, por lá, por lá, por lá. Caralho, mó rolê, mano. Tem que ir por ali mesmo. Ou quem sabe, ô Pedro, caso eu zere todos os Resident Evil que no caso... Agora tá acabando essa coisa. Embaixo, preciso me apressar. Ué, então a ideia é ir por aqui, né? Mas por aqui o bagulho tá fechado. Tá, sempre tem aquela hora que eu me perco na hora de voltar. Tá, deve ser por aqui mesmo. É, eu vim por aqui, então deve dar pra voltar por aqui. Deixa eu ver... Não, é lá na frente mesmo. Cara, se a DLC fosse só vir aqui, bate nos cara. Tá, porra. Cala a boca aí, vamos sair na porrada geral aqui, ó. Bora lá que eu gosto. Eita porra! Tem um mutante. Passou direto, otário. Ai, caramba, não deu tempo de pular. Ah,
Oh, caramba, agora foi erro meu. Errei o botão de pular. Vem, irmão Ninho. Já era. Passou direto. O bom é que eu posso usar esse gigante aí pra derrubar os outros, mas também, né? Tô sem escudo de porrada. Aí pra lá, tipo, vem meter o louco comigo não. Aí caramba, esse deck só bate pelas costas. Ué, por que ele não veio mais? Seria bom ele derrubar uns amiguinhos aqui. Eita, cara, meu pulei foi pra frente dele. Meu, vem, trouxa. Sai. Aí, começar a jogar corpo, né, o corno? Eita, caramba. Não, eu ia tomar um golpe de besteira aqui agora. Ah, não. Eita, cacete. O preço era menor. Era mesmo de 50 a 100 reais na PSN pra Steam. Eu entendi, como assim, Sonic? Cala a boca, você tá pendurada feito um peru. Que existe garçom de casada? Cara, o que seria um garçom de casada, Pedro? Bom, pelo menos... Isso mesmo, taca a fumaça no titã aí pra tu ver o que acontece. Cara, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, mano. Eu tô fazendo alguma coisa. Tá, vem pra cá, trouxa. Vem sozinho. Tá, desmaiei mais dois. O titã já fez questão de bater em mais um ali.
Já era. Olha só, no toquinho de vida, cara. No toquinho de vida. Ih, cara, o Batman tá quase morrendo. Olha lá o medidor ali, ó. Ah, ele tava morrendo sufocado, né? Eita, cara bruto! Quebrou o bagulho na porrada, mano. What kept you? Ever heard of thank you? What happened to the cops? I guess not. Eita porra! The workings of this bomb look familiar. I need to shut it down. Morcego morto. Nossa, mas que senha, hein, Alerquina? Tá, era só isso? Só isso? Ué, o bagulho é isso? Ah tá, desarmar a arma na porrada, desarmar a bomba na porrada é o que? As bombas foram feitas com explosivos roubados depois da semana passada. É, eu lembro de uma dessas daqui no asilo. No asilo não. No asilo? Não lembro. Eita, pô, tem que achar várias... Eita, caralho, você está de sacanagem, né, irmão? Ah, maluco, você vai bater no Batman, cara. Eu sou o Batman, rapaz. Ó, já dorme, já dorme. Dorme também. Já tá com um gelinho aqui, ó. Tá, tem que ter uma bagulhete por aqui. Eita, caramba. Não interrompe, sai fora. Não interrompe, sai fora. Não interrompe, sai fora. Ô, porra, já não falei pra vocês não interromper, mano? Vocês são chatos pra caralho, hein? Fiz até o cara perder o stun aqui de tanto que interrompe. Não enche o saco. Ô, caralho, sai fora, mano. Não, apertei o botão errado ali. Pera aí, como assim? Vai pra cá. Tá, pera aí, pra onde é? Não, pô, o bagulho tá por aqui. Aqui tá diminuindo. Não, pera aí, pra cá? Vai pra cá. Ué, mas como é que eu entro ali? Putz, eu ainda não tenho bagulho pra destruir aquilo ali, né? Peraí, como é que eu destruo aqui? Anulador, gel explosivo, carga remota, batirangue. Cara, não tem como destruir aquilo ali. Ah, agora tudo fez sentido. Agora as peças se encaixaram. Deixa eu ver, R1. Não, pelo jeito é R2, né? Entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu estou entendendo tudo agora!
Coringa morto. Coringa sempre. Coringa forever, né? Melhor forma de desarmar uma bomba, na base da porrada. Só o Batman mesmo pra desarmar a bomba assim. Tá, pra onde é? Pra lá agora? É pra lá mesmo. Pra cá. Bom, o bagulho aqui, opa, peraí. Ideia era vir pra cá então. Pera aí. Ah, tem um bagulho pra subir ali. I'm running out of time. Não, ô Batman, às vezes você também dá uma de burraço, de burraldo, viu? Sério, Batman? Sério isso? Só porque a máquina tá na tua frente, tu faz outra coisa? Deixa eu ver, assassino. Claro, o Batman às vezes dá uma de burrão, cara. Tá, desarmei tudo, né? Pra você. Ué. Volte ao altar do Coringa e detenha a Arlequina. Tá, saída pela direita. Bom, tem que destruir todos esses balões da Arlequina, né? Pra fazer valer a DLC. Eu sabia que eu ia ter que enfrentar esse robô em algum momento, cara. Tá meio que óbvio isso. Eita, não é tão fácil assim prever os movimentos dele, não. Ah, vai pra puta que pariu também, né, Arlequina? Vai atirar em mim, ô sua vaca. Era só o que faltava, eu tenho que brigar contra o robô agora. Caramba, que eu tenho que ficar muito bem de olho no movimento deles aí, pra não... Confundi o botão. Oh, caramba. Olha só, com um pinguinho de vida de novo, cara. Sabe o que faltou? Chegar o Robin Vermelho dando uma voadora ali na Arlequina.
Se eu fosse o Batman, eu jogava a Arlequina dentro da bomba, cara. Pra, tipo, se eu vou morrer, mas você vai primeiro. Ah, pô, sobrou pro Gordon, tadinho. Robin. I thought he was with you. Rapaz. It hurts, don't it? What have you done? Now you know how it feels. Eita porra. Ainda tava achando que ele ia chegar numa voadora no meio das costas, velho. É, acabou. A vingança da Arlequina acabou que ela só... A última risada. Na real, a DLC da Arlequina é a vingança da Arlequina é porque ela não tomou porrada o suficiente do Robin, do Batman, e foi apanhar do Robin também. Essa é a vingança da Arlequina. Deixa eu até tirar aqui o próximo jogo aqui. Eu já deixo eles numa fileira meio específica aqui, igual eu esqueci os próximos jogos. Em pezinho ali. Aí, ó. Próximo joguinho. Mano, eu tô cheio das mídias físicas. Próximo joguinho, Batman Arkham Knight. Agora sim eu posso falar, zerei o Batman Arkham, né? O Return of Arkham. É, mano, orgulho da profissão. Aí, eu zerei, né? Já que eu zerei o modo história do Asilo, modo história do City. E zerei a DLC, que é o Mulher Gato, Longo Dia das Bruxas. Eu quero muito uma animação dessa saga, mano, no Longo Dia das Bruxas, cara. Esse eu quero, velho.
ou uma animação, ou um... Como posso dizer? Ou uma animação, ou até mesmo um HQ, mano, que eu quero. Ou um jogo. O jogo seria muito foda. Inclusive, tinha rolado uns boatos um ano passado que ia lançar esse jogo, né? Batman, O Longo Dia das Bruxas. Cara, na moral, eu queria muito, mano. Deixa eu ver. Ah, Alerquina enlutada. Mano, na moral, eu queria esse action figure, cara. Só, mano, que foda, velho. Tem como dar zoom? O que tem que ter escrito na tatuagem dela aqui? É, Mr. Joker. É meio óbvio, né, vindo da Alerquina isso. Capangas da Alerquina, Capanga do Titã da Alerquina e Batman Incorporation. Bom, galera, é isso daí. Vou finalizando a live por aqui, zeramos mais um game, né? Então não tem muito mais o que fazer aqui, sério, Mulher-Gato. Jogue de novo os episódios da história da Mulher-Gato. Que viagem. Jogos nos mapas de desafio do ranking. Mano, tem muita coisa pra platinar aqui, mas eu não vou nem tentar platinar em live, porque aí é coisa demais. Mas então, galera, é, aqui tem. Aqui tem coisa pra platinar, viu? Então, galera, é isso daí. Vou finalizar a live por aqui. Aí tem o Batman do futuro também. Tem. Dá pra escolher a skin dele. Cadê aqui, ó? Se eu colocar pra continuar a história... Cadê aqui, ó? Vai dar os Batman que eu posso usar. Aqui é o Batman normal, Animated Series, o Cavaleiro das Trevas, que é o Batman que desce a porrada no... No Superman. Ano 1 é o primeiro Batman. Terra 1, se não me engano, esse daqui é o Batman canônico, né? Batman do futuro, traje dos anos 70, Batman da dancinha bizonha. Batman Inc, sinceramente eu não sei muito bem que traje é esse. E esse Tropa Sinestro, que é um Batman bem bruto. Mais bruto do que esse que a gente viu na DLC. Mas então, galerinha, é isso daí. Obrigadão a todos. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live aqui pra eu poder fazer uma raid. É, tá meio ruim de raid hoje. Mas então, galera, é isso daí. Obrigadão a todos. Valeu pela presença. Muito obrigadão. Amanhã, não se esqueça, amanhã, 8 horas da noite, tem Resident Evil 4. Então, galera, é isso daí. Obrigadão a todos. Valeu, falou, um forte abraço e até a próxima.